tenho ótimas notícias. Prepara-te para a prova da tua vida. Procura-se parceiro para correr, Ataca! lutar Iniciar golpe suspenso rápido surpresa. e deixar os vilões pregados. Já viram isto? Requisitos: gostar de ação e aguentar a velocidade. Qual é o horário? 7 dias por semana. Mas tens direito ao teu próprio avião. Se piscares os olhos, já foste! Sonic Boom, novo episódio, hoje às 19 horas, no Panda Kids.